Que falou, Night? Bem-vindos a mais um vídeo de Escape de Toilette! Hoje a gente vai ver a imagem que vazou, sim, vazou uma imagem do próximo capítulo 63 mostrando uma coisa super insana e super louca, velho, que pode estar aparecendo no capítulo 63. Essa, essa imagem vazada pode mudar. Toda a história de escape de toilette. Por quê? Porque os esquibes de toilette simplesmente vão ser os mais poderosos de todos. Mas, bora mostrar aqui. Primeiro a gente vai reagir ao episódio 62 para mostrar para vocês o porquê dessa imagem apareceu. E depois que a gente falar sobre esse episódio 62, a gente vai ver a imagem 63 do episódio 63 e vai comentar um pouco sobre ela e o que pode acontecer no próximo episódio. Então, se é novo no canal, Ghost Pop Playtime, FNAF, Jogos de Terror em Geral, Skibit de toalete, Court of Bamba e outros, se inscreve aqui, você nem que eu posso viver todos os dias que é meio dia, mesmo se o YouTube não notificasse que ele buga. Entra que todo dia tem vídeo, ok? O episódio, o episódio 63 já era pra ter saído Porque faz praticamente cinco dias que o episódio 62 saiu Então a gente vai reagindo ele aqui de novo Simplesmente o episódio começa com os cameramans tomando um monte de porrada Dos Skip Toilet, mortos e tudo mais E de repente aparecem os personagens que reparam os cameramans que estão machucados, tá ligado? Eles acabam reparando vários cameraman. Aí mostra aqui o cameraman dando porrada aqui nos Skibid. Olha isso. Muito forte, velho. Muito forte, mano. Aí aparece. Aparece os Skib os Toilet vindo em direção aos cameraman. Mostrando que agora eles estão com um poder super superior dos. Cameraman. Praticamente agora eles conseguem fazer o upgrade neles mesmo mais fácil. Por quê? Porque praticamente agora o cientista ele se tornou um skip de toilette gigantesco. E se ele é pequenininho, já fazia vários, vários experimentos diferentes e tudo mais. Agora você imagina ele fazendo totalmente experimentos grandes no skip de toalete. É muito mais fácil para ele fazer experimentos pequenininhos assim, ele sendo grande, tá ligado? Olha lá, eles passam. E simplesmente o cientista, ele aparece super doido, mano Olha o upgrade que fizeram no cientista E reparem muito bem na, na boca dos personagens, velho Quando eles falam, quando eles mexem a boca Simplesmente é como se alguma coisa estivesse na boca dele Algum prototipo, algum parasita ou alguma coisa assim do tipo, velho Olha como fica a boca, ó Isso é muito alto, velho é muito alto. E aqui acaba aparecendo uma bota diferente, velho. Mostrando que existe do lado direito a parada dos, dos escape toilettes traidores e também do lado esquerdo tendo personagens traidores do lado do cameraman e tudo mais. Por quê? Porque aqui aparece o fone de ouvido, alguém jogou pro cara e simplesmente esse personagem ele sai andando como se nada tivesse acontecendo, tá ligado? E aqui mostra o nosso querido g aparecendo também com um fone. Então, isso prova que esse personagem, esse personagem que jogou o fone pro Cameraman no chão, simplesmente é o traidor dos Cameraman, TV Mans e Speakermans. Por que eu tô falando isso? Porque o mesmo fone que ele jogou no chão pro Cameraman pegar é o mesmo fone que o g está usando para ir contra os Speakmans e muito mais. Então isso prova que esse fone que ele jogou no chão. Era a tecnologia dos skibs de toalete. Sendo o skip toalete, isso provou que ele é um traidor e ele está usando tecnologia que o cientista ou outros skip toalete acabou dando para ele, mano. Então, temos um traidor do lado dos cameramen e temos o super upgrade do lado dos skibs toalete, mano. Olha, então, ele está destruindo tudo. Aparece porta aviões, aparece novos personagens, aparece novas tecnologias, como esse personagem usando um fone também e simplesmente matando todo mundo e quebrando aqui estourando o cameraman, aparece cameramans caídos aqui e o episódio acaba. Agora partiu imagem vazada. Essa é a imagem que vazou na internet em grupos oficiais de Skip Vazou em vários grupos, essa imagem aqui. Vazou no Discord, vazou em tudo que é lugar, mostrando que o g ele foi feito um super upgrade no corpo dele. No episódio que a gente acabou de assistir, por isso que a gente acabou de assistir, simplesmente, ele tinha só alguns desses aqui. Ele tinha um aqui, um em cima, um aqui, um em cima. Então, ele acabou usando isso para estourar aquela cidade onde os cameramen tava junto com os cientistas e tudo mais, e junto com o traidor que acabou ver, só que o poder máximo dele, o upgrade máximo dele, acabou não sendo revelado, velho. Por isso que simplesmente vai aparecer no próximo episódio o Gemeng soltando toda a sua fúria, soltando toda a sua tecnologia e soltando todos esses canhões de energia, cara. Praticamente o cientista acabou vendo que ele, o Gemen estava fraco, por isso que teve traidores no meio do seu time lá, do meio dos Toilette, porque pensaram que o Gemen não era forte o suficiente para ser o líder. Então o Skib de cientista acabou indo lá e fazendo um upgrade totalmente insano em seu corpo, tá ligado? Então, na vez de ter quatro

de soltarem lasers, velho. Se quatro já era tenso que o cameraman ele ia para trás, mas ele conseguia segurar. Agora você imagina 38 bocas soltando energia ao mesmo tempo e pegando no Cameraman, Speaker e tudo mais. Praticamente pode ser o fim deles. E sabendo agora que eles têm um traíra do lado deles, tudo o que vai acontecer. Ali com os Cameramen e TV Man speakmas, vai ser passado pros cientistas ou até pro G-Man, tá ligado? Por quê, velho? Porque agora tem um traidor do nosso lado. Tem um traidor do lado dos Cameramen. Eu sou o time Cameraman, não sou o time Skibid. Então eu tô furioso, cara. Porque tem um cara traindo a gente na parada, tá ligado? E com certeza pode ser um personagem que foi embora, mas ninguém sabe ainda. De quem eu tô falando? Do Cameraman Herói. Ele foi um personagem que teve muito destaque em vários episódios, ele se destacou como um herói mesmo, como um samurai. Só que de repente ele sumiu. Desapareceu. Aonde ele foi parar, velho? O que aconteceu com ele? Para onde ele foi levado? Ninguém sabe. Talvez esse personagem pode ter voltado, mas sim como um traidor, porque ele acabou sendo salvo pelos Skibidi, porque quando ele foi morto ali, esmagado pelo Speakerman, a TV Oman pegou ele e levou ele embora, mas não sabemos para onde que ele foi, que lugar que ele parou e tudo mais, já que sabemos que os TV Men eles têm essa limitação, eles não conseguem ir muito longe com o seu teleporte. Então, possivelmente o cientista pode ter pegado ele, feito o upgrade nele, arrumado ele e ele se tornou parte dos Skip Toilet, sendo o traidor dos Cameramen. Vamos ver o que vai acontecer no próximo episódio. Então, essa daqui é uma das imagens vazadas. Não sei se é oficial ou não. Espero que seja mesmo, porque se fizerem um upgrade desse tamanho no G-Man, mano, vai ser muito louco a briga, velho. Sabemos que o Speakerman com o Cameraman são muito poderosos. Agora você imagina esse g com o cientista, velho. Vai ser uma loucura total. Então é isso. Comenta o que acharam do vídeo. Comenta o que acharam dessa imagem vazada. E é isso. Espero que hoje ainda lance esse episódio. Vamos esperar. Assim que lançar, eu vou postar no canal, então aguardem. E é isso. Obrigado por tudo. Valeu, falou e foi.